Os pássaros estão distribuídos a uma certa altitude. Não é todo pássaro que tem aqui tem lá numa certa altitude. Não. Nós estamos no vale. Tem pássaro que só vem então, para essa aqui região tem baixa. Nós estamos aqui, acho que 40 metros mais ou menos. Nível do Mas mar. você chegar ali a 200 metros, já vai ter outras espécies. Entendi. O senhor faz esses estudos também? O senhor estuda para entender? Sim. E a gente tem que... eu tenho um guia, né? Tenho um guia de observação. E a gente estuda, né? Vê a fotografia dos amigos e vai interagindo.